Banana, nada, tijolão, 50. E aí, com plástica, sem casco, ó. Dois amendoim por um real, mano. Mais ou menos, um real. Bolsa de 60, 5 reais. Bolsinha 2, ó, só as coisas. 2 reais até bolsinha. Bolsa de 60, paga 5. Mais barato do que a coisa. Bolsa de 60, 5 reais. Passar até 1 real. Bolsinha 2. Bolsinha só vai pagar 2. Bolsa de 60 é 5 reais. Bolsinha 2 reais. Passar até o real.